Fala pessoal, beleza? Aqui é o Big e seja bem-vindo ao Big Tech, seu canal de tecnologia no YouTube. Hoje vamos ao preview do M-Horse Puri 2, então bora pro vídeo. O Puri 2 é fabricado pela M-Horse e roda o Android 7.0. Ele vai ser lançado dia 9 de fevereiro de 2018 e o link da pré-venda está aqui na descrição. Ele possui 6 polegadas de resolução 1440x720, usando a tecnologia IPS, não possui nenhum tipo de proteção na tela e o PPI é 269. Seu processador é o MT6750T, fabricado pela MediaTek de 8 núcleos, 4 de 1.5, 4 de 1.0 GHz. A GPU é a Mali T860 MP2. Sua câmera traseira é fabricada pela Sony e a frontal pela própria M-Horse. A traseira possui 16 megapixels com auxiliar de 2 e a frontal 13 megapixels. Vale lembrar que somente a traseira possui flash e ela grava em 1080p a 30 fps. Ele possui 4 GB de RAM do tipo DDR3 numa frequência de 733 MHz, memória interna 64 GB expansível até 256. Ele possui aquele esquema da baia híbrida ou se coloca 2 chips de operadora ou 1 chip de operadora e um micro SD para expandir a memória. Bluetooth é o 4.0, Wi-Fi é o BGN em 2.4 e 5 GHz, GPS e AGPS, 4G que funciona no Brasil e a entrada Type-C para carga e transferência de dados. Na parte de sensores, ele possui de proximidade, sensor de luz, acelerômetro e a bússola. Ele possui uma bateria de 3.600 mAh, fabricada pela própria M-Horse, com uma entrada de energia de 5V 2A, possui quick charger e a bateria não é removível. Seu design conta com botões virtuais, um corpo em alumínio e vidro, alto-falante na parte de baixo, disponível nas cores preto e azul, e um peso de 210 gramas. Chegamos então na parte do valor, prós e contras. A começar pelo valor, ele está sendo encontrado a partir de R$ 490 no link da descrição e também do primeiro comentário junto com cupons exclusivos para você que é aqui do canal. Bem, seu primeiro pró é o processador, o MT6750T com 4 GB de RAM é o melhor custo-benefício para essa faixa de preço sem dúvida nenhuma. Ele roda jogos lisinho e também te dá uma ótima autonomia na bateria, que são 3.600 mAh para R$ 500, é uma bateria até que aceitável, seria ruim se fosse abaixo de 3.000, mas 3.600 com o processador e 4 GB de RAM vai te dar uma autonomia lisa durante o dia. Sua câmera também da Sony, por essa faixa de preço também por causa da marca, eu achei interessante eles usarem uma Sony e não aquelas câmeras genéricas que geralmente marcas pouco conhecidas, entre aspas, usam em seus celulares. O contra dele ficou que ele não tem proteção na tela e nem vem película nem capinha na sua caixa, então recomendo fortemente você comprar a película e a capinha quando adquirir esse celular. E ele também não tem entrada para fone, mas isso é fácil de resolver, você pode usar, por exemplo, um fone Bluetooth ou um fone Type-C que tem uma melhor qualidade de áudio. Eu vou deixar duas opções, uma de fone Type-C e uma de fone Bluetooth aqui também na descrição e no primeiro comentário para você dar uma olhada. Mas me diz aí, você compraria o M-Horse Puri 2? Responde aqui no card ou nos comentários e vai lembrar que o link dele, junto com todas as recomendações e cupons de desconto, tá na descrição e também no primeiro comentário. Mas então foi isso, espero que você tenha gostado do preview do M-Horse Puri 2. Se você curtiu, deixa aquele like, se não é inscrito, se inscreve. Vai lembrar que o canal tem um grupo no Facebook e também no WhatsApp, onde eu dou cupons de desconto e tiro dúvidas sobre os celulares que aparecem aqui. O link tá na descrição, mas foi isso, valeu, falou e até a próxima.